Opa, fala meu amigo, fala minha amiga, Xanu novamente mostrando nossa primeira aquisição na loja online de voleibol Saque Viagem. A primeira camisa que mostramos é essa camisa regata vermelha GG da seleção do Japão. Em seguida, vamos mostrar uma camisa regata GG da seleção do Brasil masculino, ouro olímpico no ano de 2008. Camisa que tem o detalhe do 08 na parte inferior, fazendo alusão à medalha. Essa camisa é predominantemente azul com detalhes em branco e amarelo. E por último, uma camisa G com mangas da seleção feminina de Cuba 1996 ouro olímpico com detalhe do 96 na parte inferior, camisa predominantemente azul com detalhes em branco e vermelho. Todas as camisas são gola em V.